eu vou provar isso aqui. Deve ser gostoso. Baú. Vou provar. Mano, é tipo um pão de queijo. Como mexe? Gostou? A massa é tipo pizza, assim, sabe? Prova outra. Prova outra. Tá detonado. Vira, deixa eu ver a carinha da... Doce de leite, né? De doce de leite. A massa é muito boa. Tá aprovado? E aí, gente, o que vocês acharam do meu vídeo do doce? Olha, eu espero muito que vocês tenham gostado desse meu vídeo. E também eu comprei algumas coisinhas ali